Vamos então agora, estamos aqui no jogo dos balas contra o Kikinho mais 4. E vamos ver se o Kikinho... Ah, quero ir, já que eu disse que é ele mais 4. Será que vamos... ele vai mostrar que este nome é mesmo da equipa? Ora bem, os balas já meteram uma. Os balas já meteram uma. Se os balas ganhassem, este era 3 vitórias consecutivas, 3 vitórias na fase de grupos. E pá, segunda ronda é deles. E mais nada. Eles vão se afirmar de certeza nesta partida. Senão, o Kikinho não consegue. O Kikinho não aguenta por todos. Kikinho, tens de aguentar por todos. O Kikinho neste momento está em último. Então, Kikinho, estás a falhar. Temos então. Vou sair. Temos 2 no banana. E aqui. Muito bem, já mandaram. Bom tiro agora. Faini e Milan estão a avançar. Está a ganho. E 3-0. Achas que vai ser. Achas que conseguimos 16-0 agora? Vai ser 16-0. Os balas vão dar a costa ao Kikinho. Os outros 4 vão ficar só ali. Kikinho mais 4. Ele deu este nome. É porque de Kikinho. É o melhor jogador. E é o único que joga. O resto tem é. De ir. Kikinho, é tens de ir. Kikinho, tens de ganhar o jogo. Que é para mostrar o teu nome. Ok, eles já tiraram dano, já mandaram nades. Eles estão no B. Estão 3 a entrar no B. 3 a entrar no B. Inclusive a bomba. E estão 2 no mid. 2 no mid. Ok. E já matou. Já matou Faini. Ira matou Faini. Muito bem. Agora temos então aqui o Crush. O Crush, ele vai entrar no A. Está do outro lado, rapaz. Está do outro lado. Do outro lado matas. Já viu? Muito bem, matou o Kikinho e morreu. Foi trade agora de Crush. Muito bem, temos Million. Million e Nope. Será que vão entrar no B? Nope manda flash. Já vai entrar. Não viu ainda, não viu. Não viu ninguém, está a 5 de vida. O que é que ele pode fazer? Ainda não viu. Já foi, Nope já matou. Cadê a bomba? A bomba vai plantar. Million tem a bomba, vai plantar. Temos então agora Zawas. E... o que é que ele vai fazer? Está no meio da smoke, ele será que vou atacar? A smoke a desaparecer, tem cuidado, conta os 8 segundos que assim a smoke desaparece e tu atacas. Temos o Talk e o Zawa, então os dois contra Nope, Basic e Milan, e será que eles conseguem meter a ronda? O tempo está a passar, eles não fazem nada. Talk então, rapaz, não avanças, e então eles vão embora. Vão embora, deixam a bomba, podem vir difusar à vontade. E matou o Milan. Zawas conseguiu matar Milan e vai difusar. Ah. E não conseguiu difusar por um segundo. Oh meu Deus. Por um segundo não consegue difusar e os balas ganham então a ronda por 4-0. Muito bem. Uma das coisas boas é que quando metes aquela música e sabes que faltam os 10 segundos para a bomba, e isso ajuda bastante. Mas os balas... eu lembro. Estão bem equipados. Pois, eu agora que estou a ver eles a fazer alguma coisa outra vez, a mastigar, outra vez. Ok, mataram-se um ao outro. Como assim? Basic matou o Crush. E agora temos Nope. É um tiro de boa sorte. É que não percebi o que é que aconteceu. Ficaram em desvantagem. Eles estão a avançar a banana. E já entraram. Estão 3 para 3. Tal que está 3 de vida. Já foi, já era. Temos agora então, eles vão rushar banana. Matou um. Ai. Basic e... Muito bem. Meteu a ronda 5-0. E os balas estão a aguentar com o Kikinho. Parece que os balas ainda não almoçaram. Eles estão ali a mastigar o B. Muda de mapa, mas continuam no B. Opa, podem ter um... podem gostar mais de atacar. Mas se tu reparares, a cena é que... Para já alteraram a estratégia, agora é inteligente para mastigar o ar, não é? Mas... sim, mas o que eu estou a dizer? Não. O que eu estou a dizer é que mesmo assim, eles no outro jogo, no jogo passado, os balas conseguiram continuar com a mesma tática e ganhar o jogo. É porque os CTs nem assim conseguiram defender, mas pronto, vamos ver se eles conseguem então aqui. 16-0 era muito mal, não era? Pois é. Era muito agressivo. Ok, temos aqui uma situação de 4 para 2.
Os balas estão em desvantagem. E vamos ver o que é que eles fazem. Será que agora o Kikinho consegue carregar isto? Ui, está basic para 3. Basic. Mata 3. E pode ser que. Que a ronda seja tua. Ui! Morreu. Morreu basic. Primeira ronda então para o Kikinho. E mais 4 amigos. Então temos 5 a 1 para os balas. Vamos ver então agora o que é que eles compram. Compraram então uma M4, duas OPs. Duas M4s, duas OPs. 3 OPs! Duas M4 e 3 OPs. O que é que achas? O que eu acho é que vai haver muitos. Coisas. Muitos tipos. É que. Ok, já morreu na banana. Estão dois na banana. Dois setas na banana. E. Vai puxar. E já foi. Sprite matou muito bem. Feini também foi. Como assim? 5 para 2. Está apenas vivo. Nope e Milan. Nope já foi. Matou um. Muito bem. Milan. Ele pode matar. Será que vai? Matou. Está lá. Nope. E Milan contra 3. O Kikinho é um deles. Kikinho, mostra lá. Sprite mata muito bem Milan. E agora está o Nope para 3. Nope já mostrou que consegue fazer clutches. Pois já, com um quadro assim. E agora ele está flashado e. Boa bala de Sprite, muito bem jogado. E 5-2. Os balas continuam na frente, mas o Kikinho agora pôs os amigos dele a jogar. Ah, sim. Pois. Grande Kikinho. Isto aqui a rodar Kikinho, muito bem, Shadow Daggers. São bonitas as daggers. E eles continuam com. Agora trocaram. Têm duas M4s, duas OPs, uma AK e do lado dos terroristas temos 3 AKs e 2 Deagles. Ok, vamos ver. Estão 3 no A. 3 no A. 2 B, 2 banana. E eles estão a ir A. Eles estão a tentar ir A. Crush não vai passar pelo smoke. É para ter calma, é preciso ter calma. Só com calma é que ganha o jogo. Temos o Crush e o Basic então nos apartments. Encontraram o Sprite, será que vai matar? Não viu sequer. Sprite mata Crush, muito bem. Milan agora está a entrar. Ele vai mandar Molotov para o Pit. Mandou. E agora o que é para fazer? Ele não sabe que está ali um à esquerda. Já foste Milan. Ou então não. E foi sim, e ele conseguiu então matar Milan. E estamos agora 5 para 2, Basic e Feini vão entrar na banana, será? Conseguiu, boa bala de Basic, muito bem, e estamos 4 para 2, Basic e Feini vão entrar no B, não está lá ninguém, estão todos, cuidado agora com as costas, que está Talk e Ira nas costas, e mais um, cuidado, eles estão a chegar ao B, a bomba já está plantada. Mas eles têm de defender isto. Basic e Feini. Basic já era. Feini também foram os dois muito rápido. E agora vão difusar a bomba. E vai ser então o 5-3 para. Nós vamos usar os balas. Não sabemos que ele ia dar de CGI. Depois isto acontece. É incrível. Nós dizemos sempre que eles vão dar de CGI. E chega às 5 rondas e começam a. É incrível. Mas muito bem então, 5-3, o Kikinho e os amigos não desistiram e vão para a frente. E vamos ver se conseguem empatar isto. Os Awas, então manda o Grenade, o Banana. Muito bem, Ira. A Ini, podes avançar com o Nope. Tem o Crush vai tentar entrar no A. Faini agora, Faini esse é teu. Percebe isso é teu, mata e está feito. Ora bem, estamos 5 para 4, morreu o Crush a tentar entrar no A e. Basic morre também Feini, todos top. E agora estamos numa situação de 5 para 2, onde temos Nope e Milan. 4, matou Nope muito bem jogado e agora vai plantar a bomba. Milan planta a bomba. Onde é que eles estão? Eles ainda estão a chegar ao site. Eles ainda estão a chegar ao site. Estão os 3 a vir. Muito bem, eles olham. A ver se encontram alguma coisa. Milan esconde-se. Milan e Nope escondem-se. E o que é que será que vão fazer?
Achas que é dos balas? Acho que sim, eu sei a oportunidade. Ok, Nope mata um. Nope mata outro. E está lá mais um. Mais um. Como assim? Matou 3 e meteu a ronda. Muito bem jogado por Nope. Está a ser também um dos jogadores deste torneio. Pois depois é. Daquela jogada do Ace Clutch, eu acho que... Eu acho que ele ficou inspirado. Eu acho que ele ficou inspirado e agora é sempre para a frente. Muito bem, então. E os balas metem mais uma ronda, 6-3. Vamos ver então se eles conseguem voltar então a ganhar rondas e ganhar o jogo. Ganhar o jogo é que era. Assim eram 3 vitórias consecutivas no grupo e ficavam à frente no grupo porque ganharam todos, não é? Ok, agora morre Crush, Dope, by Milan, está a puxar, Milan, Faini. Faini, ninguém mata, Basico vai atrás, chega atrás, Faini, está de Galil, e é Nope que mata, Nope mata a Ira, cuidado, eles têm de ter cuidado, Faini vai plantar, planta, muito bem, e agora eles têm de aguentar isto, esta ronda está quase deles, está 4-4, mas eles têm a bomba plantada, é apenas defender bem e está bem jogado. Agora Spret, tenta ir, mas morreu, agora Faini, mal, está a conseguir matar Faini, estão 3 de um lado, 1 do outro, o que é que eles vão fazer, manda flash, ficou cego, eles ainda não estão a difusar a bomba, ele já viu, mas não acertou, ele está a difusar, ele acerta num, ele acerta no outro, está a difusar e não consegue, ir. Não conseguiu, Spret matou Million. E difusaram a bomba, sim, difusaram a bomba. O Kikinho mais 4 fizeram a bomba, mas ninguém deles sobreviveu. Mas a ronda foi para eles. Kikinho mais 4 conseguiram então esta ronda. E o que é que achas? Eles agora compraram. O que eu acho é que o nome não deserva. O Kikinho não deserva o nome da equipe. Deserva o Spread, que é o que tem mais frag, mas não sei quanto ao Kikinho. Então ele diz 4K, apenas fez 3 ainda. Ok, estamos então aqui, eles vão entrar, eles entraram no mid, já estão a entrar no A. Muito bem, já mataram 3 e está em vantagem o Kikinho. O Kikinho mais 4 está em vantagem porque só tem Basic e Faini. Vamos ver se o Basic e Faini conseguem. Faini já foi, Basic para 5. Será que é outro Ace Clutch? Isso era difícil. Basic mata 1. Só faltam 4. Só faltam 4. Ele está indeciso. Talk também não quer entrar. Ih, já era. Muito bem, agora Zawas a matar Basic. E 6-5 para os balas. Kikinho mais 4 mete mais uma ronda. E está a ficar perto. Está a ficar perto. Voltar. Até agora nunca vimos assim um jogo. Que seja dominação. Sim, que eles estejam a dominar. Sem ser o jogo dos lixos contra os Chaves, em que eles estavam 12-3. Mas depois o Chaves acordou. Apesar de não ter conseguido ganhar o jogo, foi um bom jogo e... E vamos ver assim, se vai haver algum jogo assim mesmo de destruição. Até agora não houve nenhum. E por um lado é bom que assim... Um jogo não é possível para não ver. É tão aborrecido do que um jogo que se tiver... Tinha ido, por exemplo, estava 5-0, mas agora já está 6-5. Eles conseguiram dar o comeback. Agora os balas têm de meter esta ronda. Eles têm armas. Eles conseguiram sacar armas. Muito bem. O Ira não desiste. 2 para 3. Em minoria. Ok, Zawa está sozinho para 3. E a bomba está plantada. A ronda não está favorável para ele. E conseguem. Muito bem jogado. Zawas manda uma grande bala de op, tenta outra, falha. E a ronda não é dele. E morreu. Não conseguiu matá-lo. E 7-5 para os balas. E mais uma vez os balas já se mostraram superioridade. E agora... Estão ali a forçar mesmo. O dinheiro, os balas. Mas pouco dinheiro agora do Kikinho. Acho que ele é melhor voltar a mastigar o vida, sinceramente. Eles conseguem ao menos ter lá bombas. No ar não funciona. Não está a funcionar tão bem. Mas agora ganharam uma ronda no ar, certo? Mas se calhar eles jogam melhor no B, se calhar também é... Opa, estão mais habituados, não sei. É conforme também as equipas. Mas agora estamos numa situação de 3 para 2, 3 para 1, digo eu. E está 1 com 7 vidas. Aua está com 7 vidas.
E vamos ver. Ou uma tática nova, deixar a bomba para trás e para cima deles. E Crush eletrocutou um jogador que nós não vimos. Pois é. É pena não ter visto. Mas nós já ouvimos bastantes risos lá de fora. Pois, nós perdemos. Melhor momento de sempre. E viemos ali uma pena benta, às aulas. Pena benta, vamos já ver o player. Será que vai ser Pro 90? Boa smoke de Zawas. Como assim? Nunca vi esta smoke em torneios. E vamos lá ver o que ele vai fazer. Já vi várias vezes, quando eu vou ali jogar na Smurf Gold 1, vejo várias vezes isto. E agora vamos ver, Zawas tem pena benta, é preciso ter cuidado. Atenção que ele tem 15 kills na pena benta. É preciso ter cuidado, deve ter comprado há bocado. É preciso ter cuidado com o Zawas, que ele está com uma arma bastante perigosa. E os T's não estão a contar. Os T's não estão a contar que ele vai ter esta arma e pode facilmente matá-los a todos. Vê só esta flash, ó. Esta flash excelente, é nem flash, ok, muito bem. Muito bem, e esta lá, ui. Já matou um, e está de P90, incrível, não acham? Incrível, muito bem o Zawas de P90, pode matar mais um, oh. E vai, Zawas. E conseguiu assist, conseguiu pelo menos assist, Zawas então de P90, muito bem. Grande compra então de Zawas. E agora ele saca daqui uma OP. Desistiu da P90 para sacar uma OP. Reparem só, ele não vai comprar colete nem capacete, porque ele nem se lembra de não ter comprado na ronda anterior. Oh. Não interessa, Zawas vai só com OP, porque isto é ele que manda. Zawas, vai mandar um tiro e Zawas. Muito bem, então vamos lá. Estamos aqui. Ele está no banana com o Ira e vamos ver o que vai acontecer. Eu continuo sem perceber porque é que ele não comprou o colete. Porque ele pensou que tinha comprado na roda anterior, mas não comprou. Não interessa. Ele deve verificar. Ele deve estar a trollar, só pode. Muito bem, então. Temos aqui, então, temos os Zawas. Temos um swag ali a jogar. Então, já morreu. Já morreu. Mas, Zawas. Zawas, ui, perigoso, isto já foi. Zawas, eu continuo sem perceber porque é que não compraste capacete. Peço desculpa, mas foi mal jogado. Vamos mudar então agora os lados. As balas vão para contra terrorista e o Kikinho vão então para terrorista. E vamos ver como é que eles vão safar. Olha que eu estou a ver 5P90 a aparecer. É preciso ter cuidado, mas o Nope está em. Está lá em cima e está a mostrar quem manda, 19 kills. Ele está a mostrar quem manda. O Milan também, não matou tantos, mas tem 4 MVPs. É muito bom. Vamos lá ver então aqui a primeira ronda da segunda parte. E vamos lá ver. Vamos lá ver aqui mais maravilhas dos Zawas. O que é que ele consegue fazer? Muito bem, vai spread. Já viu um, já sabe que está ali um. Mas ele vai para os apartments. Parece que ele sabia. Ok. Morreu. Matou dois. Fein e Million mataram dois. Basic mais um. Agora morreu o Crush para os Zawas. Muito bem. Agora Nopes matou Fein e matou da própria equipa. Como assim? Isto é uma da troll? É troll power? Ai, Throw Power, Zawas está sozinho. Olha, para 3. O que Zawas pode fazer? Zawas tem a bomba, pode plantar a bomba. Zawas vai plantar a bomba, está para 3. E será que a ronda é dele? Tem que ser. Ele manda um tiro e Zawas. E pode ganhar isto. Ok. Ele não está a olhar para o sítio certo. Eles vão vê-lo e já está. Nop mandou um headshot e conseguiu então matar os Zawas. Foi uma desgraça, pá. Foi bem jogado. Eu concordo. Então a bomba foi defusada aqui por Basic. 10-6 pós-balas. E eu continuo sem perceber o que é que o Zawas está aqui a fazer, ok? Mas Kikinho, o Kikinho continua em último. Não compreendo. Kikinho, devia estar em primeiro, maluco. Acho mesmo que tem só metido Kikinho mais 3, porque o Zawas está mal isto. Acho que devia ser 4 mais Kikinho. Mas não interessa. Aqui o Nope sempre é primeiro. Eu acho que ele está a mostrar-se. Está a mostrar-se.
No primeiro jogo, quem ficou em primeiro foi o Million e agora é ele. Agora é ele. Aqui, Fainy mata. Pode pegar o terceiro. Fainy não consegue. Aparecem pelas costas. E estamos numa situação de crush para Spread e Era. Crush para dois. O que é que ele pode fazer? O Zawa já era. Ok, um já está no site. Ele pode matar este. Spread muito bem. Elimina o crush. E estamos então 10-7. Mais uma ronda para o Kikinho e os seus amigos. Por isso, vamos ver como é que isto... O que é que achas? Eu acho que devem comprar pena venda, sinceramente. Ok, eles compram então duas AK-pas, uma OP, uma UP e então pegaram então uma M4. E do lado dos balas não têm arma. Não têm arma e... Sim, se o Kikinho não conseguir meter esta ronda, estamos mal. O Ira já matou dois. Ou três. Eu consegui ver o outro. Mas... Eu tenho ali mais um. Eles já se mocaram. Vai plantar a bomba. Quem planta a bomba é o Zawas. Muito bem. Plantou a bomba. E agora? Milan e Fainy. Milan mata um. Milan matou um. Muito bem. Ok. Milan mata outro. E está Milan para três. Será que vamos ver o Ace Clutch dele? Ace Clutch do Milan. Tem que destruir. Milan, estou a acreditar. Estou a acreditar que tu consegues. Vai aparecer aí um. Vai lá. Vai lá, Milan. E... Rape nele. Rape nele. Cuidado. Ah! Olha a capa de bolso. Ui, falhou! Tal que consegue então matar Milan. E consegue mais uma ronda para os Kikinho. E... 18. 18. Kikinho aproximar-se. Vamos ver o que é que podem fazer agora os balas. Os balas continuam a puxar pistolinha. Está fraco. Os Kikinhos estão-se a aproximar. Vamos ver então. É que eles compraram 4 P250, uma Deagle. E estão aí todos banana. Ok, Ira tenta ir. Tenta puxar o banana. Mas tem um Molotov. Já vai, já vai. E viram. Ui, está, consegue. Fainy mata um. Ira, tal que Ira matam. Ira mata dois. E tal que mata outros dois. Temos Basic. Então, mata um. Muito bem. E morre. E morre. Ira mata 3. Muito bem jogado. E mais uma ronda. E é mesmo um empate. É mesmo um empate. E os balas estão-se a perder. Os balas estão-se a perder. Estão a... Estou a perder a inspiração agora. Agora fizeram um force. E vamos ver se conseguem então meter a ronda. Mas está complicado. Está complicado. E... A ver, vamos. A ver, vamos como é que isto vai dar. Brazos matou o Crush. Muito bem. Milan matou o Zawas. Muito bem, Talk. É Talk. Ele tem que ter cuidado. Tens Milan à direita. Milan mandou Smoke. Tens o Nope. Temos o Milan, Nope e Basic contra Spread, Kikinho e Talk. Kikinho, quero-te ver a fazer qualquer coisa. Eles mandaram flash. Estão cegos. Agora Brazos e Spread. Million. Estão os três ali juntos. Ele apareceu por onde? Por baixo. Ainda pode aparecer mais uma vez e morreu. Morreu do mid. E esta ronda é praticamente do Kikinho. Ou então não. Temos aqui Nope. Ele é demasiado perigoso. Nunca se pode dizer que a ronda está a ganha quando a ronda não acabou. Porque o Nope consegue sempre surpreender. Ele está a ser também um bom jogador neste torneio. E quem sabe a equipa dele pode chegar mesmo à final. Olha, o Nope vai mandar aqui a shot, aposto, e muito bem mandado. Agora ele vai com perigo, agora é preciso ter cuidado. É preciso ter cuidado, ele manda Molotov e morreu. Tal que matou, e 10 a 10, está lá o empate. Quem é que achas vai ganhar esta ronda? Não sei, é capaz de ganhar os Kikinho e os seus amigos, porque as balas não têm... Dinheiro. Eles são um bocado pobres e vão tirar granadas para o banana, a ver se fazem alguma coisa de jeito. Está complicado então aqui para os balas, porque perderam muitas rondas seguidas e isso fez com que a sua economia fosse por água abaixo. Mas agora Nope e Fainy conseguiram matar então Ira com uma granada. E eles estão em vantagem, estão todos como 100 de vida e eles já estão quase. Quase a ir. Talk e Zawa estão quase a ir embora porque... A vida deles está curta.
Kicking Spread, pode ser que eles consigam então meter a ronda, mas vamos ver, eles só estão de pistolinha. Isto com armas é muito mais fácil. Pois é. É muito mais fácil, eles podem então dar aqui uma reviravolta rápida, mas eles parece que querem entrar no A. Querem entrar no A, já se smokaram ali, já se smokaram um long, eles vão apartments. Eles vão apartments, Talk e Spread vão apartments, Fain está então no long. Nope, está mid. E o que é que ele vai fazer? Vai aparecer pelas costas. Vai aparecer pelas costas. Apareceu pelas costas. Mata um Miller, mata outro. E estamos agora 3 para 1. 2 para 1, digo eu. E ele vai morrer de certeza. Ele vai morrer de certeza. E está lá. Está lá Crush a matar então Spread. E 11-10 para os balas. Surpreendentemente os balas de um eco conseguem então mais uma ronda. E agora podem sim comprar porque têm dinheiro. Pois, e eu estou sempre errado, não é? A única coisa que estou a ver é que eu estou errado. Mas agora ele vai picar mid. Crash pica mid, ui, era perigoso. Ele quase acertava, mas não deu. Agora temos Zawas. Está aí pelo tunelzinho de baixo. Que eles vão fazer aqui um boost. Que é isto? O que é que eles estão a fazer? Subiu! Subiu, eles estão-se a esconder. Morreu, morreu por Crush, está no pit Faini. E Nope está a voltar ao A. A bomba está parada. A bomba está parada no mesmo sítio. Eles devem ter dito, aguenta aí. Vamos morrer todos. Mas com calma. Ok, ele continua parado, continua no mesmo sítio. Million, eles estão à procura da bomba. Eles sabem que eles estão no sítio, mas não sabem da bomba. Ok, eles estão apartments. Já foi um, menos um. Era, já era. Spread também. Agora Crush é ele que morre. Temos então uma situação de 4 para 2, Talk e Zawa. Então, Nope, está a sentir aqui Talk. Será que Talk vai à vida? Talk. Não, já não vai à vida, Talk subiu muito bem. Zawa viu, então conseguiu matar Bazik. Muito bem, vai avançar o B, mas eles já estão a dar rotate. E será que ele vai para o A? Vai. Ele vai para o A. E o A está quase clear. Este só está lá um. Ok, eles estão a voltar ao A. Matou. Matou um. Zawa matou um. E tal que aparece. Ele começa a plantar, Está Zawa para dois. Million no Nope. O que pode fazer? Zawa mata um. Muito bem. E agora tem Million. Million. Como é que vai ser? A situação? Zawa. Ih, que perigo. Está a ser Million. Pode mesmo meter a ronda Zawas. E será que é isso que vai fazer? Milan está um pouco perdido. Não descobre onde está Zawas. Zawas vai vê-lo e muito bem por parte de Zawas. 10-11. Boa jogada. Muito bem, 11-11. Muito bem, empate mais uma vez. E está renhido. E parece que a ronda foi para os Zawas. As aulas conseguiu meter a ronda muito bem. O rapaz que se esqueceu de comprar colete. E foi contra as paredes. E foi muito bem jogado. Muito bem jogado agora pelo Kikinho e os seus amigos. Muito bem mesmo. Então a banana, 3 CTs no B. Ok. E onde é que eles vão? Eles estão a passear. Eles estão a ir. Eles estão a entrar no A. A bomba está em último. Eles estão a entrar no A. Faini matou muito bem, boa bala de Faini, incrível. E agora? Agora Faini o que pode fazer? Faini, mantenha calma, vamos lá, nós conseguimos. Vamos balas e vamos ver o que é que vai acontecer. Olha o spray. Bazik pode matar aqui. Bazik mata um, muito bem. E agora a bomba está a drop. Crush mata outro. E estamos 5 para 2. Zawas, não é Kawas, é Zawas. Mata um, mata Faini. Matou Faini e agora estamos 4. Mata mais um. Zawas, muito bem jogado. Está 3 para 2. Zawas está a surpreender agora. E será que vai pegar na bomba? É que está Zawas e Spread para Nope, Crush e Milan. Ok, eles estão a defender a bomba. Esse também é o objetivo. Não deixar pegar a bomba, porque senão isto pode estar perdido. Ele já disparou Nope, não consegue. E Crash mata Spread, muito bem. E está lá, boa bala incrível de Nope, mandou grande tiro. E está lá, mais uma ronda para os balas. 12
11, muito bem. Muito bem, Nope está a ser o jogador deste jogo, o melhor jogador. Para mim o melhor jogador foi os Awas. Mandou cada tiro da capa. Os Awas está em primeiro da equipa do Kikinho e o Nope está em primeiro da equipa do Balas. Muito bem, Zawas a surpreender. E agora Basic faz o 4K. Foi 4K. E Crash mata o outro. Muito bem, ronda muito rápida. Isto tudo em poucos segundos. Agora está 13-11 para os Balas. Eles estão-se a aproximar da vitória. Pode ser que é a terceira consecutiva. Ou pode até ser mesmo um prolongamento. Não, tem que ser vitória, eu acredito neles. Os Balas estão a jogar muito bem. Não tirando o mérito à equipa do Kikinho. Mas os Balas estão a ser incríveis neste torneio. E talvez, pelo que nós temos visto, os favoritos a ganhar se calhar o torneio. Pois. Eu acho que são os favoritos a ganhar o torneio. Estão a jogar muito bem em equipa. Claro que se perde sempre rondas, porque há sempre cenas que faltam. Porque se calhar temos de melhorar no treino. E se calhar nos próximos torneios eles já não cometem tantos erros. E da próxima vez já se calhar ganham isto com outra facilidade. Quer dizer, a equipa do Kikinho pode fazer o mesmo, não é? Nós estamos aqui a falar dos Balas, porque estão neste caso a ganhar. Mas a equipa do Kikinho pode acontecer a mesma cena e talvez ganhar o próximo torneio, não é? Ou este, nunca se sabe, não é? Mas vamos lá. Para ver então. Setup, provavelmente vai ser fake. Ok. Para só no setup, como estão 4A e estão no T-spawn ali a encher chouriços. Vamos ver então o que é que vai acontecer. Pode ser um possível fake. A bomba está sozinha. A bomba está sozinha e pode escolher muito bem para onde ir. Ok, muito bem. Muito bem jogado por Zawas. E agora estão para 1. Estão para 1. Eles vão mesmo entrar B. A bomba vai entrar A, digo eu. E então Basic está perto. Basic está perto, é preciso ter cuidado. E está lá. Brax mata então o Swag. Só é Kikinho. É o Kikinho. Conseguiu matar então. E está 13-12. Os Balas na frente. Mas o Kikinho e os 4 amigos não desistem. Ok, temos aqui então os Balas com... O que é que achas? Com aqui umas Deagles e vão mandar aqui uns headshots e vão dar rect naqueles rapazes que vão puxar agora o banana. Eles têm que só ficar à espera aqui nestes cantinhos que eles puxam já e acertar nas cabecinhas e levam já o kek. Opa, eu já vi eles a fazerem boas rondas. Oh. Só duas rondas muito bem. Mas mais um, estamos em situação de 4-2 e eles apenas com Deagles. Muito bem jogado, já têm a capas. Crash já tem, o Ira ainda tenta, o Ira vai entrar. E será que vai levar um tiro? Ira, eu tinha cuidado. Olha que esses meninos dão bala. Pois não é, por isso se chamam balas. Tem calma. Ele a furar a smoke. Muito bem, Basica, mandaram um headshot no Ira. Incrível. Muito bem, agora o Kikinho mata um. Kikinho está para 3. E o que é que ele vai fazer? O que é que Kikinho vai fazer? É que ele nem a bomba tem e está encolado. Está encolado, manda uma flash. Pode fazer, ninguém está lá. Ih, que perigo. Está a soro. Está lá. Está lá, Faini. Mata a ronda então. Mata a ronda, não, mata o último. Está mas lá, 14-12. A ronda foi o Nope. Nope. Está a jogar muito bem. E o Nope já passou para terceiro. Com 26 kills. Ou não? Ou isto é só aqui? É só aqui. É só aqui. 26 kills que tem o Nope. Está a ser incrível. Está a destruir isto. E está a ser um dos melhores jogadores do torneio. Pelo menos até agora. Continuo a dizer. O Balas, a equipa dos Balas, é das equipas que pode vir a ganhar mesmo isto. Agora temos aqui Milan. Já arrumou com os Awas. Os Awas já era. Sprite e Kikinho. Vão eles os dois. Entraram no apartment. Basic matou. Feini também já era. 4-3. 4-3. E ui, Basic mata muito bem. 4-2. Sprite e Talk estão os dois no apartment. E será que vão conseguir fazer alguma cena? Ok, Sprite mata um. Sprite mata um. E agora? Tal que mata outro, estamos 2-2, duas AKs contra duas OPs e isto pode ser bonito. Temos Crush e Million
contra Talk e Spread. E vamos ver então como é que isto vai dar. Foi flashado. Está complicado. Falta menos de um minuto. O tempo está a esgotar-se. Vamos ver então. Crush. Spread, será que não está em dúvida? Será que pega na bomba? Será que não? Não sei. Ele arriscou, pegou na bomba. E agora? E agora vão B. Certeza que vão B. E Crush está aí para o A. Será que está aí para o A? Não, não. Ele não vai para o A. Ele vai para o B. Ele já pressentiu. Já lhe cheirou. Já lhe cheirou. É agora. Muito bem. Mas não viu. Ainda não viu nada. Ainda não viu nada mesmo. A bomba foi plantada então. Crush já sabe que é no B. E eles estão a avançar. Eles estão a dar o rotate. Estão a dar o rotate para o B. Vamos ver então. Million e Crush. O que é que eles podem fazer? Ok, é preciso ter muito cuidado. O Talk está aqui muito perigoso. E Crush já está lá. Bom tiro. Bom tiro. Está lá, cuidado. Crush pode ganhar. Pode já fazer o 15. Não encontra. Está perdido. Está perdido. E Spread também não se mexe. O Spread. Está lá. Está lá, Crush. Muito bem jogado. E vai então difusar a bomba. E está lá, muito bem, muito bem, muito bem mesmo. Muito, agora, ao bocado faltou um segundo, e desta vez foi a tempo. Desta vez foi a tempo, 15-12, mais uma rondinha. Esta pode ser a ronda decisiva. E vamos ver então o que é que achas que o Kikinho vai fazer. Perder o jogo. Provavelmente também, bom, ver se conseguem mastigar o B como balas, mas não parece. Eles não vão conseguir, vão perder a ronda agora. Eu estou confiando no Balas. Estou a apostar as minhas skins todas lá. O Crush está muito bem equipado. E é uma possível vitória. Apesar do Zawas ter eliminado o Crush. Oh, Basic. Vamos ver quem é que não comprou o colete outra vez. Ele confia na AIM agora. Zawas não tinha dinheiro. Não tinha dinheiro e não comprou o colete. Mas estamos agora 3 para 4 e desvantagem para os Balas. Eles estão a entrar A. Eles estão a entrar A. Muito bem, Fane elimina um. Fane elimina um, já viu outro. Já viu outro, elimina. Já, muito bem jogado. Muito bem jogado por Fane. 3 para 2, conseguiram então reviver a volta. E está lá, e vence então a partida. Okay, muito bem jogado, então agora por parte dos Balas. E ganham assim então o jogo. E o que é que tens a dizer então dos Balas mais uma vez? Tenho a dizer que eu gostei quando os Alves esqueceu-se de comprar duas vezes o colete e o capacete. Mas eu acho que o adorei Balas... quando eu comprei, ele comprou o P90 e jogou muito bem com o P90. Adorei quando ele foi contra as paredes. Mas a única coisa que tenho a certeza é que o Balas ganhou e vai continuar a ganhar. Eu acho que, acho que o Balas vai ser uma das equipas vencedoras. E voltamos já então para as semifinais, por isso aguardem um bocado e até já.